O Movimento Sul é Meu País, que quer separar o Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná do restante do Brasil, realizou nessa semana em Camaquã uma reunião para debater as propostas do grupo e discutir sobre o plebiscito consultivo que será realizado no dia 2 de outubro, dia das eleições municipais em diversas cidades dos estados. O grupo, que existe desde 1992, é liderado por diversas pessoas dos estados e garantem que a iniciativa tem como base movimentos separatistas, como a Revolução Farroupilha no século XIX. O mesmo grupo esteve em Tapes no ano passado, em uma reunião com pessoas da comunidade. Música.